Não, eu prefiro começar. Agora você pode usar o Burst. Incrível! Peraí. Como que eu fiz? Agora sim. Peraí. Não entendo porque o Sonic fica triste. Ele queria um Rank A. Legal. Bem, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu ver. Bem, isso fica para outro vídeo. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixa o like se vocês querem mais vídeos de Sonic Colors de MTDS. Fui!